dia! Ah! Antes de mais nada, galera, tá aparecendo em todas as nossas redes sociais. Os links delas também estão na descrição. Siga lá para ter um contato maior com esse casal fofo e maravilhoso. Não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer o canal. Realmente, não esqueça, vocês estão sentindo fera nesses likes aí. Vamos bater recordes, vocês são demais, galera. Obrigado. E se você chegou agora no canal, se inscreva no botãozinho vermelho que tá aí embaixo. E também, galera, ativem esse sininho que tá aparecendo pra vocês, seja no celular ou pelo computador, porque só assim o YouTube tá entregando os vídeos pra vocês. Demorou? Ela realmente só come, gente. O quê? Só come. É verdade. Ah, ele tá fazendo aí um lanchinho. Eu acho que eu vou comer uma fruta, eu não peguei ainda o que eu vou comer. Mas o que a gente vai acontecer hoje? O que, que vai acontecer hoje? Vai vir uma pessoa aí. Uhum. E iremos gravar dois vídeos com ela que em breve vai estar saindo no canal, né? Uhum. Aí esperamos que vocês gostem desse vídeo que a gente vai gravar com essa pessoa. Serão dois CA provas que a gente vai gravar com essa pessoa. Uhum. E vamos aguardar ele chegar aí, né? E ela só fala uhum, porque tá de boca cheia. Olha quem era que ia gravar com a gente! Sou eu! Oi, tudo bem? E aí, Jacob, tá preparado? Tô preparado, um pouco nervoso, mas... bom. É. Então, galera, a gente vai estar gravando dois CA provas com o Jacob. Em breve vai estar saindo no canal, a gente não vai falar o que é, senão perde a graça, né? Aham. Ele tá um pouquinho ansioso, eu acho. Um pouco, mas ansioso pra começar, né? E as coisinhas estão tudo aqui, galera, ó. Tudo não, né? Tá faltando uma coisinha. O quê? A coisa que ele vai provar. E o que, tá que você tinha falado do Snoopy, o quê? Então, qualquer coisa que necessita o jogo do Snoopy tem que ser uma coisa muito boa. Você também acha isso? Eu tenho certeza. Ah, eu concordo mais ou menos, ok. Mais ou menos. Aceito o argumento, aceito. E quando a gente finalizar aqui, o Jacob vai falar mais ou menos qual foi a experiência dele, né? Pela primeira vez, gravar um vídeo e tal, porque ele nunca gravou vídeos assim, sentado, experimentando algo, e ele vai dizer depois. É verdade, mas... mas não vai falar... Não vou falar, o que não. É, porque senão não perde a graça, né, minha aí gente? Aí seria vai spoiler. Uhum. Vamos que vamos? Vamos lá, da hora. E aí, Jacob? Tudo bem? E aí, foi interessante? Foi. Diga aí para as pessoas, o que, que você achou de ter gravado aí o... Eu achei legal. É? Eu fico nervoso em frente da câmera, mas eu tô perdendo... não sei, o medo. Galera, foi muito legal esses dois vídeos. Em breve tá saindo aí pra vocês. Um foi bom. Uhum. E o outro foi... interessante. É... vocês vão ver, vocês vão ver. A Fran tá ali. Hey, Fran. Say hi. Olá. Como é que tá a vida? Tá tudo ótimo. Tá tudo, tudo bom? Bem. Fala aí pra gente, como é que é a vida com esse casal? Bom, Jacob, um bom Thanksgiving pra você. Uh-huh. E a gente se vê aí no Natal. A gente se vê. Tchau! Tchau! Ok. Dá um abraço lá pra sua família. Claro. Fala que o casal América Gordinhos e Inchados deram um abraço pra eles. Oh, vou. Vocês viram aí que a Fran fez a preparação do peru. Ai. Peru, turkey. Yeah. Peru, turkey. Peru. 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 Isso! E olha o horário. Esse é o horário, galera. E a Fran, ela não gosta que a gente faça nada. Ela quer fazer tudo, gente. Isso é muito natural aqui na cultura americana. A Abby, nesse momento, ela tá descansando. Hoje ainda não é o Thanksgiving. Amanhã será, então isso foi o preparamento do peru pra vocês aí, mais ou menos como é que faz. E amanhã vocês vão ver tudo
que estará na mesa. Demorou? Até já. Galera! Começou o Thanksgiving! O Barkley tá animado! É, Barkley! Thanksgiving! Yeah! É como a gente disse no vídeo anterior, é comida pra 15 pessoas, só tem 3 comendo. Olha só, galera. O pãozinho de alho americano. Que é isso, gordinho, que você vai comer, que eu não sei? É cranberry. Cranberry. Um pouco daquele do peru já cortado que vocês viram. E stuffing, que é meio que um pão com cebola e aipo. Uhum. Presunto. Purê de batata doce. E frango. Tem mais um prato que tá na cozinha. Vamos lá mostrar, vamos lá mostrar. Que é esse aqui, galera, ó. É feijão verde com molho de cogumelo e por cima tem cebola frita. Olha o tamanho desse peru, galera. Sério, isso aqui vai dar pra 2-3 semanas de comida aqui em casa. Uhum. And Fran, say for me, please. How much is the peru? Turkey? Yeah, how much you pay? $13. How many pounds? 13 pounds. $1 por libra. 13 pounds dá, deve dar aí quantos quilos? Uns... alguns quilos. Vamos comer? Vamos. Tá na hora de comer, né? Bochecha. Vamos comer! Feliz Thanksgiving! Você tava aguardando muito por essa data, né? Sim. Gorda. Gorda mesmo. Esse é um prato de uma pessoa no Thanksgiving. Bem gordo. Olha só. Com tudo. Tudo menos purê de batata, porque não cabe. Mas eu vou repetir. Não, mas tem de purê de batata doce? Sim, mas eu vou repetir ainda. E não se esqueça da sobremesa, né? And panettone. Yes, we have panettone. You never eat panettone. No, I will eat some. Vamos ver se a Fran gosta de panettone. Esse aqui é o prato de uma pessoa lutando e quase chorando porque não pode comer tanto, gente. Pois é. Eu pus um pouquinho de purê. Isso aqui eu gosto muito, que é o stuffing, né? Que a gente falou. E peru. Pois é. Tem que guardar um pouquinho pro doce, né? Porque faz tempo que eu não como panettone também. Olha o tamanho dessa bochecha. Agora chegou a hora mais importante. Essa é a melhor tradição de todas as tradições do Thanksgiving. O que é? A sobremesa. Todo mundo sabe que essa gordinha adora os doces, né? Vamos lá. De nozes de pecan, nozes pecan, tá? A gente procurou tradução, se existia uma tradução, mas não, eu não sei, porque eu nunca comi isso no Brasil. Isso aqui... é uma torta de abóbora, a gente não vai abrir ainda porque eu acho que a gordinha não vai comer. Se ela quiser, depois vamos comer. É, eu quero um pouquinho de panetone e um pouquinho dessa torta. É, galera, tem dois panetones que a Abby já deu um spoiler pra vocês. Esse é de chocolate, é isso? Sim. E esse é de frutas. E você nunca comeu panetone. You never eat panetone. Never. You try? I try. Ela vai provar e a gente vai mostrar pra vocês a reação da senhorita Fran. Você já comeu? Uhum. Sim, é uma gorda, né? Vai para os outros países, claro, e... claro, eu vou para outros países e sempre tento comer todas as sobremesas do país, né? É super importante. Você não conhece uma cultura até que você conheça as sobremesas daquela cultura. A gordinha está comendo. Ela pegou um pedacinho da torta lá de nozes de pecan e o... que era óbvio, né, gente? Panetone de chocolate. Tá gostoso? Uhum. É vida? Tá dando sono. É bem normal, galera, que nessas datas, assim, ou então em restaurante asiático, quando você vai comer, depois você fica com sono. É bem normal mesmo. A Fran vai provar primeiro o de fruta. Fruit first. Fruit. Ok, let's go. Fruitcake. It's similar to American fruitcake. Ela falou que é similar com bolo de frutas, aqui dos Estados Unidos. Que não é um bolo de verdade. I love fruitcake. Good. You like? I like. Ok, agora... panettone de chocolate. Panettone de chocolate. Ok, chocolate. It's not so rich. Somebody's good. Mmm.
0 to 5. Five being good. Is five? Both five. Eu e a Fran, a gente dividiu para os dois não comerem tanto. Eu também peguei metade dos dela, ela pegou, a gente dividiu. Comeu um pedacinho de cada para matar a vontade aí do Brasil, né? Que é difícil a gente comer coisas do Brasil. Então a gente vai comer aqui e já já a gente volta, né? Uhum. Eu acho que a Abinda vai repetir. Opa! Ei! Olha só. E depois da gente comer, a gente assistiu que filme, gordinha? Nárnia! Isso! Eu já tinha assistido, você gostou? Amei, eu nunca tinha assistido, foi a primeira vez. O primeiro, né? Foi sim, o primeiro. Foi o primeiro filme. Sem spoilers, assim, o que você achou mais interessante no filme? Eu achei o filme super criativo. Eu acho que o autor do livro, que o filme é baseado num livro, né? Eu acho que o autor do livro foi super criativo, teve uma imaginação incrível de criar uma história tão louca. E eu gostei do final, não vou falar como que acabou, mas eu achei interessante. Não acabou, porque tem outros. É verdade, mas eu gostei de como esse filme terminou. Quantas pipocas você dá? 5. Eu também daria 5. E assim termina o nosso Thanksgiving. Sim! É tradicional a gente comer sempre no Thanksgiving e depois assistir o filme. Exatamente. Algumas pessoas, depois de comer, saem pra fazer compras e se divertiram. Outras pessoas preferem... assistir um filme juntos. Sim, outras pessoas preferem já montar os enfeites do Natal. Nós sempre fazemos isso no dia depois do Thanksgiving. Então, amanhã... vamos começar a montar os enfeites. Sim. E talvez iremos na Black Friday. Então, isso vai ficar para um próximo vídeo. Finalizando aqui, não esqueçam do seu like... do compartilhamento, porque outras pessoas querem conhecer também como é um Thanksgiving. E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag Abby Estufada. Sim, galera, ela foi a pessoa mais gorducha da mesa a comer bastante. Fui mesmo. Eu, como estou de regime, não comi tanto assim, a Abby viu. Sim, eu comi muito, vou ser tá sincera. Bem... Tá bem estufada mesmo, então comente aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto! Misturado! E tchau!